novo Toca o Elo. Barras de proteção lateral, o conforto é muito legal. 66, vamos lá, 66. Porta-malas bom pra viagem, espaço pra bagagem. Toca o Elo é fora do sério. É fora do sério. É fora do sério. Novo Corsa Wagon. O motor é sério, o espaço é fora do sério. Fora do sério! Fora do sério! Esse que é o robô especial que bate em todo mundo? Você não viu a porrada que ele dá? Cadê? Essa que é a porrada? Ai, cadê o robô? Pô, desgraçado. Vai treinando aí que eu já volto. Ah, é. Melhorou? Reparou que ele acabou de fazer um investimento, não? Vai treinando aí que eu já volto. Ah, é. Viu? Com o Itaú, sua vida rende mais. Melhorou? Mas nem pra abrir um soco, não. Não, olha que coincidência. Você toda de azul, logo hoje que eu estou com o meu Raider azul, eu acho que é coisa do destino, numa boa, você não acha? Ah, eu não acredito. Você toda de vermelho e eu justo hoje com o meu Raider vermelho. Mas não é possível. Você toda de verde e eu com o Raider da mesma cor. O destino sorriu pra mim. Pega o amarelo. Pega o amarelo. Aqui, tem que botar no pé. Raider, férias para os pés. Pessoal, estamos partindo. Na primeira etapa, nós vamos andar 10 quilômetros por uma antiga trilha indígena. E depois subiremos uma montanha. São 900 metros de escalada íngreme, onde atravessaremos desfiladeiro com esta corda. E desceremos do grande penhasco até a caverna, onde passaremos a noite. Alguma pergunta? Já tomou uma caipirante? Dia após dia, o governo do estado de São Paulo vem realizando o sonho da casa própria de milhares de famílias paulistas. É o programa Sonho Meu, que nesta semana chegou a um total de 48.676 residências entregues à população nos últimos 20 meses. Sonho Meu, o maior programa de moradias para a população que nosso estado já realizou. Governo do estado de São Paulo, fazendo o que tem que ser feito. Este é o país de Derby. E o prazer de fumar um Derby é tão grande quanto ele. Nada se compara ao sabor de um Derby. Como nada se compara ao Brasil. O Ministério da Saúde adverte: fumar provoca diversos males à sua saúde. Neste domingo, um Tribuna Comunidade especial. Nós vamos falar sobre as obras e projetos do governo do estado de São Paulo para a Baixada Santista, Litoral e Vale do Ribeira. A nossa reportagem veio ao Palácio dos Bandeirantes entrevistar o governador Mário Covas, um santista que agora comanda os destinos do estado de São Paulo e que tem muitas novidades para contar. O Tribuna Comunidade começa às 7 horas da manhã. Até lá. Luciano Bruno, em CD e cassete, som livre. Fala, Betão. Olha só, cara, passa aqui pra gente pegar o caveira e o chaminé. Fechado, tá tudo aqui, cara. Já tô colocando na mochila. Falou, meu. Ué, você tava aí, pai? Tchau. O meu nariz, mando eu. Na Segunda Guerra Mundial, o Brasil mostrou o valor de seus bravos soldados. Hoje, em Angola, sua presença garante a paz. A seleção militar exige o melhor. Você que já se alistou, compareça à seleção da Marinha, do Exército e da Aeronáutica. Serviço Militar. A segurança do Brasil em nossas mãos.